Ah, tá cheio, aqui tá cheio. Não, pro meu carro, se você ir atrás de mim. Você é vindo do terra. É isso aí, DT Web Roxa, a empresa que mais cresce em São Paulo e região. Aqui é Daniel Cadeira de Fogo, direto da capital da medicina, o Pena Fulano de Minas Gerais. Estamos aqui no encontro dos carros antigos. O mais antigo que eu achei foi esse aqui, ó. Tá certo? CL. É isso aí, DT Web Host, a empresa que mais cresce em São Paulo e região. Agora com um novo streaming, live streaming, um dos melhores streaming da Terra. E tá achando aí, tio, dos carros antigos? É isso aí, DT Web Roxa, empresa que mais cresce em São Paulo e região. Hoje estamos aqui no centro de Alfenas, nesse encontro de carros antigos. Vem cá, mãe. Ó, tá achando os carros antigos aí? Minha mãe tá ficando mais velha hoje, é 73 anos. Bem mais velhinha. É isso aí, os carros antigos. Da região de Alfenas aqui, capital da medicina. É isso aí, você que está no canal DT Web Host, o canal da Daniel Cadeira de Fogo. Aqui hoje estamos aqui no destino de carros antigos. É isso aí, muito carros antigos na cidade. Estamos aí nessa beleza da minha mãe. É isso aí. Daniel Cadeira de Fogo.